Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, vou dar uma dica simples aqui de como colocar a tampinha aqui da mangueira do dreno. Tem alguns equipamentos que vem opcional a mangueira ao lado que você coloca. Eu vou mostrar o melhor jeito de colocar aqui Aqui é o a tampinha. equipamento da Elgin e a mangueira vem conectada desse lado aqui. E aí aqui desse lado vem essa tampa, essa tampinha. Só que como eu vou sair com o tubo desse lado, eu já faço, já ponho a mangueira do outro lado, ponho aqui, ó, e já saio a mangueira no buraco só. E eu preciso colocar a tampinha aqui. O melhor jeito de colocar ela é você encaixar. Aí você pega uma chave Allen e você empurra ela até encaixar até o final. Depois que encaixou, é só você soltar a chave Allen. Com a chave Phillips é perigoso furar por causa da ponta. Aí a chave Allen, como ela tem a ponta mais quadrada, não tem problema nenhum. 100% sem chance de vazamento, fica bem vedado. Aí coloca a mangueira desse lado, trava a travinha aqui por trás, que ela tem uma travinha, e eu posso sair com a tubulação aqui. Então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo aí, dá um joinha aí. Quem não tá inscrito aí, dá uma força e se inscreva no canal. Obrigado, pessoal. Até mais.